nome é Valquíria, eu estou hoje aqui no programa Toca aí do Sesc Sorocaba para mostrar para vocês o oboé. Um instrumento da família das madeiras que se utiliza da palheta dupla para se tocar. Essa palheta é feita de um pedaço de bambu. Esse pedaço de bambu, este aqui, ele é dobrado ao meio e amarrado a um tubo de metal. Isso aqui é um pedaço de cortiça que é colado ao tubo de metal para que se encaixe no boé e não vaze nem um pouco de ar. E aqui está o motivo de chamar palheta dupla. A gente tem dois pedaços de bambu. A gente corta essa pontinha e a gente sopra pelo orifício. O som da palheta é esse aqui. Então, a vibração desses dois pedaços de bambu é que produz o som no oboé. Quero mostrar para vocês três principais antepassados do oboé. O primeiro deles é o aulos. O segundo, a charamela. E o terceiro, o oboé barroco. O oboé foi introduzido ao grupo sinfônico em meados do século XVII. Ao longo do tempo, foram se introduzindo chaves ao instrumento para facilitar a vida do músico. Ele é utilizado como instrumento de referência de afinação em grupos sinfônicos. A quantidade de harmônicos de uma nota no oboé consegue ultrapassar o som de todos os outros quando eles estão tentando afinar. O oboé pode ser utilizado para tocar música orquestral, música de banda ou música popular. Ele é super eclético. Esse foi o oboé no programa Toca Aí do Sesc Sorocaba. E não se esqueçam de curtir a playlist que eu vou deixar para vocês. Um grande abraço.